Muito boa tarde, Brasil. Muito boa tarde, Pernambuco. Você é de São Bento, na Belo Jardim, toda a região agreste. Muito boa tarde. A partir de agora, mais um programa informativo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu quero pedir permissão para entrar em sua casa com mais um programa informativo. E, claro, para fazer o programa conosco, Rizângela Espíndola. Boa tarde. Boa tarde, Motinha. Boa tarde a todos os nossos queridos seguidores. Uma ótima segunda-feira para todo mundo. Graças a Deus, Motinha. Segunda-feira a gente tá na paz aqui, graças a Deus, com os nossos amigos e amigas da TV Diário do Una. Um abraço especial para todos que estão assistindo a gente. Hoje, 14 de fevereiro de 2022, está no ar a Voz do Povo. Primeiro da semana. Pois é, primeiro programa da semana, segunda-feira, 14 de fevereiro de 2022. Pois é, estamos já no meio do ano, exatamente, quer dizer, no meio do mês, exatamente dia 14 de fevereiro. Olha só, Rizângela Espíndola, para começar a notícia da região metropolitana do Recife, no Cabo de Santo Agostinho, uma recém-nascida foi encontrada dentro de uma caixa de papelão em um cesto de lixo. A Rota da Notícia, o Jota Lima, traz a informação para vocês na tela. Na manhã de ontem, um bebê recém-nascido foi encontrado em um cesto de lixo, loteamento Enseada dos Corais, no Cabo de Santo Agostinho, na região metropolitana de Recife. A menina, que ainda estava com o cordão umbilical, foi vista por um mecânico que ouviu o barulho do choro da criança. De imediato, o mecânico levou a menina até a UPA do Cabo de Santo Agostinho e, em seguida, acionou a Polícia Militar. A menina foi transferida para o Hospital Infantil do Cabo e, posteriormente, para a maternidade Padre Geraldo Leite Bastos, que fica em Ponte dos Carvalhos e é referência no município por acolher recém-nascidos. A polícia ainda não sabe quem deixou a criança no local e está investigando o caso. Mais uma vagabunda, mais uma vagaranha que teve a criança e descartou como se fosse um lixo, né? Lamentável. É triste essa cena da pequena aí nessa caixa de papelão, né? Lamentável essa imagem. Quantas mulheres, quantos homens nesse momento sonham em constituir uma família? Quantos homens querem ter um filho? Quantas mulheres sonham em ser mãe? E lamentavelmente essa vagabunda, ela teve a oportunidade e não valorizou, né? Não valorizou. Ela deve ser punida na forma da lei, no mínimo. E a criança deve ser criada de forma carinhosa e com todos os cuidados, né? É com essa notícia que a gente fecha o programa desta segunda-feira. Uma ótima semana para você. Você do Moda Center, Santa. Essas notícias são os tipos de notícia que a gente informa, mas fica muito triste, né? Como disse o Jota Lima, muitas pessoas, muitas mulheres, são doidas para ser mãe e não conseguem. Faz tratamento, procura médico, gasta muito dinheiro, mas não tem a bênção de Deus, né, para ter um filho, porque nada acontece sem que Deus permita. Então, não tem essa permissão divina de ter. Muitas adotam, outras ficam ali na tristeza de uma vida toda de não ter o filho, mas muitas, e a sua grande maioria, tem a oportunidade de ser mãe e faz uma miséria dessa como essa menina fez. Pegou o filho, botou numa caixa de papelão e jogou num cesto de lixo. É uma das maiores tristezas que a gente pode ver. Nem os animais abandonam seus filhotes. Nem os animais abandonam seus filhos. Imagine um ser humano. Se você não quer engravidar, previna-se. Na hora do bem bom, todo mundo feliz, alegre, com certeza toma cachaça, numa bodega, e não sei aonde, num bar, num pancadão agora, né, que é moda o som, abrir a mala do som, não usa preservativo, não toma pílula do dia seguinte, não toma injeção mensal, não se protege. Aí engravida, passa 9 meses com a criança e depois, quando tem, joga no mato. Se não quer, por que na hora do pré-natal não avisa? Primeiro você previne. Depois, se você não quer, por que não diz na Secretaria de Ação Social de sua cidade, a enfermeira que faz o pré-natal,
Há um médico que vai fazer seu parto no hospital. Olha, eu não quero, não tenho condição. Talvez alguém da família tome conta. Mas joga num cesto de lixo. Quem joga num cesto de lixo, quem faz esses atípicos de abandono que essas pessoas, e a gente vem noticiando muito aqui em programas, tem a intenção de matar. Deveria ser crime doloso. Porque uma pessoa que bota uma criança recém-nascida dentro de uma caixa de papelão e joga no lixo, a criança pode ser comida por um animal, pode morrer comida por formiga, pode morrer com insolação, calor, enfim. Diversos tipos de mortes que a gente já noticiou, inclusive aqui nos programas parceiros. Uma pessoa que comete um crime contra a humanidade como esse, devia ser punida e é crime doloso. Não só abandono de incapaz, mas crime doloso. Tem a intenção de matar. É com muita tristeza que a gente passa esse tipo de reportagem. E vocês estão assistindo em casa, mães, irmãs, pai, você que tem filho ou pretende ter, pode dizer, pode dar sua opinião. Estou certo ou estou errado? Uma pessoa que pega uma criança recém-nascida, que não sabe nem onde está, toda ali incapaz, bota dentro de uma bolsa, de um saco, de uma caixa e joga dentro do lixo, tem ou não tem intenção de matar? Responda aí nos comentários. Risângelo Espíndola, olha só. Um acidente deixou um homem morto e a vítima estava em um carro de tração animal quando se chocou com um Toyota, um carro. O animal também não resistiu. Tragédia no final de semana. Na noite do último sábado, um homem morreu após se envolver em um acidente de trânsito na PE-160, no distrito de Pão de Açúcar, município de Taquaritinga do Norte. José Carneiro da Silva Filho, de 38 anos de idade, estava em uma carroça de tração animal e quando tentou fazer o retorno foi atingido por uma Toyota Bandeirantes. Fato lamentável. Na ocasião morreu o cidadão da carroça e o animal. Lamentável o que aconteceu na PE-160. Vamos agora acompanhar a reportagem de Paulo Viana, que tem mais detalhes em relação a esta tragédia. Põe no ar. O acidente com vítima fatal foi registrado na noite do sábado na PE-160, ali no sítio Amarela, próximo a Pão de Açúcar, Taquaritinga do Norte. A vítima, identificada como sendo o José Carneiro da Silva Filho, 38 anos de idade. A equipe do SAMU foi acionada, chegou aí ao local, mas constatou já o óbito. Comissário Marcelo Malhas, plantão, a equipe da Polícia Civil, esteve acompanhando a realização da perícia realizada pela equipe do IC, da cidade de Caruaru. Marcelo, a vítima estava numa carroça de tração animal no momento do acidente. Correto, né? Infelizmente aí, o popular teve a vida ceifada, né? Nesse acidente de trânsito, né? Ele fazia um retorno, né? De maneira, como o veículo dele era de tração animal, com certeza estaria lento, né? O veículo Toyota Bandeirante vinha em maior velocidade. A gente não sabe se foi ofuscado por outros carros que vinham na mão contrária. E aí acabou colidindo de cheio, né, com a carroça de burro, né, com a carroça de tração animal. Esse acidente vitimou a pessoa do José Carneiro, né, levando a óbito no local, com diversos ferimentos, e o animal também perdeu a vida, né, ficando lá na pista de rolamento, podendo até causar um novo acidente. Bom, nós nos deslocamos para o local, o IC foi acionado, né? Foi feita lá a perícia, todas as diligências foram feitas e acabamos aí por instaurar o inquérito por portaria. O Toyota envolvido no acidente foi localizado? Essa é a única questão aí que a gente achou uma coisa errada, né? O rapaz aí colidiu com a carroça de burro e fez questão de se evadir do local. Não sabemos aí, não podemos precisar se ele se encontrava embriagado, né? Mas só o fato dele ser evadido no local e não aguardar a chegada dos policiais, isso aí já mostra uma certa vontade de não colaborar com os fatos, não colaborar com a investigação. O Toyota Bandeirante já foi identificado e com certeza a Polícia de Taquaritinga do Norte vai chegar às portas desse indivíduo. Essa vítima residia em Pão de Açúcar? A vítima residia, se não me engano, ali no sítio mesmo, né?
parentes dele chegaram por ali, certo? Esclareceram que se tratava de uma pessoa de bem, no entanto, vinha, né, na pista de rolamento, o veículo de tração animal, sem sinalização, obviamente. Difícil, né, você colocar veículos de tração animal e veículos motorizados em uma mesma via, né? As velocidades, elas não condizem, né? O veículo de tração animal também não possui nenhuma sinalização. E é isso que a gente acha que pode ter ocorrido, né? O veículo de tração animal fazendo lá o retorno, né, vindo um outro carro, né, um outro veículo na mão contrária, esse pode ofuscar, né, e provocar justamente o acidente. Acreditamos aí que o toyoteiro tenha visto praticamente em cima, né, e não houve chance de desviar. Bom, a única coisa errada, como eu lhe disse, foi ter se evadido do local. As investigações ficam a cargo da delegacia de Itaquaritinga do Norte. Exato, né? Nós aqui da equipe do DER vamos fazer todo tipo de levantamento e juntar todas essas informações, passar para o delegado de Itaquaritinga do Norte, que vai ser a delegacia que vai ficar responsável pela finalização do inquérito. Tá, e o comissário Marcelo Malhas trazendo detalhes, né, com relação a este acidente com vítima fatal ocorrido ali na PS-160, no cinto amarela, zona rural de Itaquaritinga do Norte. Com imagens de Beto Belo, reportagem Paulo Viana. Aí, a matéria do Agreste Notícias. Um grande abraço a todos, Jota Lima, que fez a primeira matéria, né, da mãe que abandonou o filho, e agora o Agreste Notícias. Muito obrigado pelo carinho. Olha só, eu vou trazer um recado em 30 segundos. Eu venho com mais informação, porque um policial foi atingido por um disparo, um suposto tiro acidental. E mais, começa a ser pago hoje, dia 14, o 13º Bolsa Família de Pernambuco. Alô, você que tem direito a receber. Eu conto em 30 segundos. São Bento do Una ganhava o posto Pitstop. PS-180, Trevo São Bento Lagedo. Nossos produtos são testados e aprovados. E o atendimento é de excelência. Sabe por quê? Cuidamos muito bem de você e do seu automóvel. Posto Pitstop. Há 21 anos, o pit stop do seu carro em São Bento do Una. Frigorífico Ipojuca, onde você encontra carnes e laticínios. E uma diversidade de cervejas, refrigerantes, iogurtes, coalhadas, queijo de coalho e de manteiga. O frigorífico Ipojuca, onde você encontra o menor preço e o melhor atendimento da cidade. Fica na rua Milton Paiva, por trás do Banco do Brasil. Quer fazer de 2022 o seu melhor ano? Então invista na sua alimentação. A alimentação saudável, além de te deixar em forma, vai te dar energia para aguentar o dia, aumentar a sua concentração e prevenir doenças. E sabe quem vai te ajudar nisso? Ele, é claro, o ovo. Por ser cheio de nutrientes, proteínas, vitaminas e minerais, manter o ovo no seu dia a dia só te trará benefícios. Por isso a Granja Almeida está aqui, te trazendo saúde. Porque ovo é bom e só faz bem. Voltando, um grande abraço a todos que fazem a Granja Almeida. Granja Almeida, alimentando o futuro. Alô, dona Negra, grande abraço a seu Zé Almeida. Ontem a gente passou o domingo todo, eu, Zé Almeida, Demi, né? O presidente Avanildo, a Débora Almeida, né? Renata. Todos nós ontem, né, caminhando, estivemos em Capoeiras. Alô, Capoeiras! E no sábado, em Belo Jardim, a gente traz já as informações. Um grande abraço a todos que fazem a Granja Almeida. Grande abraço também a meu querido Davi, que está grandão, estudando. A Luiz Otávio, Sofia, um abraço. Meu amigo Danilo, que eu encontrei ontem lá no restaurante, no Bar de Pelé, na Una de Simão. Grande abraço a Daniele. Um abraço a todos vocês. Muito obrigado pelo café, viu, dona Negra? E o carinho de sempre. Olha só, também lembrar do posto Pit Stop. Fica ao lado da Arena Galorote. No trevo que liga São Bento do Una a Lagedo, é posto Pit Stop. Para cuidar bem do seu carro, combustível de qualidade, posto Pit Stop. Alô, Marcelo Braga, grande abraço. Suzete, abração para você. Diego, rapaz, eliminado neste sábado, o time de Diego, frentista, lá do posto Pit Stop. Alô, turma do PSG no Zé Bento. Também, Rizângela,
Quero mandar um abraço a todos que fazem o frigorífico Ipujuca, porque ninguém vende mais barato que o frigorífico Ipujuca. Fica ao lado do Banco do Brasil e também da Rua Nova. Galetos, carnes, ovos, só frigorífico Ipujuca. E mais, deixa eu trazer aqui um recado especial da doutora Pâmela Costa. Ela é fisioterapeuta e está em São Bento do Una fazendo um trabalho excepcional para cuidar da sua saúde. Doutora Pâmela Costa, ela atende na Movo Físio todos os dias, que fica localizado ao lado da padaria Dona Lídia, na Rua Milton Paiva, centro de São Bento do Una. Mas também a doutora Pâmela Costa atende em domicílio, na sua casa. Entre em contato, Rizângela Espíndola. É isso mesmo, Otinha. Chama no zap da doutora Pâmela Costa e marque uma avaliação pelo 819-7907-1455. Esse é o número da doutora Pâmela Costa. Pois é, tem também a Ótica Alana Modas, no centro de São Bento do Una. Ótica Alana Modas, centro, Praça Historiador Adalberto Paiva. E lá tem óculos, armação, lente de contato, tudo para cuidar da sua visão. Só na Ótica Alana Modas, que traz todo mês, há 18 anos, o doutor Hilton Pimentel. Ele é médico oftalmologista e faz exames e consultas todos os meses na Ótica Alana Modas. Rizângela Espíndola, olha só a notícia de agora. Um policial morreu após ser atingido por um suposto tiro de... Essa bala seria uma bala perdida, não para atingir esse policial, mas infelizmente esse policial, esse agente da Polícia Militar, da Polícia de Pernambuco, né, da polícia que cuida das pessoas, teria sido atingido por acidente e teria perdido a vida. Rizângela Espíndola conta essa história para a gente. Para começar o programa, uma notícia muito triste. Alô Santa Cruz do Capibaribe. Alô, São Domingos do Brejo da Madre de Deus. Na manhã da última sexta-feira, 11, um policial militar morreu após ser atingido por um suposto tiro acidental no interior do 6º BPM, em Prazeres, Jaboatão dos Guararapes, na região metropolitana do Recife. Segundo informações, o soldado Luan Chagas Ferreira, de 23 anos de idade, estava trocando de roupa quando... A arma caiu, disparou e atingiu seu peito. A Polícia Militar informou que as evidências apontam para um disparo acidental, mas isso só poderá ser confirmado após a conclusão do trabalho dos peritos e do inquérito policial. O SD Chagas ficou em primeiro lugar no concurso da PM em 2018. E em 2019, entrou na Polícia Militar de Pernambuco. Era um jovem determinado, sempre disposto. Tinha um futuro brilhante pela frente, comentou um coronel que conhecia Luan Chagas. Luan passou no concurso para ser agente de trânsito em Santa Cruz do Capibaribe, mas foi no mesmo período do concurso da PM. Então, ele optou por ingressar na Polícia Militar. Ele não chegou a assumir o cargo de agente de trânsito aqui em Santa Cruz do Capibaribe. O jovem policial morava no distrito de São Domingos do Brejo da Madre de Deus. O corpo foi velado na Avenida Padre Zuzinha, em Santa Cruz, e o sepultamento aconteceu na tarde do último sábado no cemitério São Judas Tadeu, também em Santa Cruz do Capibaribe. Como você observa nas imagens, muitas pessoas acompanharam o velório e sepultamento do Luan Chagas. SD Chagas, que lamentavelmente perdeu a vida de forma repentina. A família consternada, os amigos estão consternados e tentando entender por que uma ida tão rápida e tão trágica. Cabe agora o inquérito policial para esclarecer muitas dúvidas. Se houver dúvidas, cabe agora pedir conforto a Deus para a família e os amigos. Mais um guerreiro que tomba, né, velho? Lamentável. Tá aí, morte, né, de um policial militar de Pernambuco. Tiro acidental. Um tiro acidental. Obrigado, J. Lima, pela informação. Rizângela Espíndola, olha só.
traz a informação, porque atenção você, notícia boa, atenção você que recebe Bolsa Família, Nova Renda Brasil, preste bem atenção, Pernambuco vai pagar o 13º do Bolsa Família. O 13º do Bolsa Família já está na conta a partir de hoje, segunda-feira, dia 14 de fevereiro. Rizângela traz os detalhes. Amigas e amigos, hoje é um dia muito importante para a educação pública de Pernambuco. Quero compartilhar com vocês. Isso mesmo, Otinho. Olha só, tá aí as datas de pagamentos, viu? Olha só, final do NIS. Porque é assim, vai ser de acordo com o final do NIS. Então, hoje, 14 de fevereiro, vai ser o número 1. Você que tem aí o seu cartão com o final do NIS número 1, começa a receber hoje o 13º do Bolsa Família Pernambuco. Pois é, Motinho, você pode acessar também, sacar o seu 13º da mesma forma que já recebe o valor do Bolsa Família normalmente. E tem até 120 dias após a data indicada no calendário para fazer o saque. No extrato do pagamento, o valor transferido pelo governo de Pernambuco aparecerá como Governo de Pernambuco, 13ª parcela. E é isso, Motinho, o final está aí na tela. Final 1 começa hoje, final 1, e vai até o dia 25 de fevereiro, quando chega o final 0. É o 13º, lembrando que é só para Pernambuco, né, Motinha? Sim, só Pernambuco, só os pernambucanos recebem o 13º pernambucano. O governo federal também paga. Esse é especialmente para os pernambucanos. É pago pelo governo do estado de Pernambuco. Olha, Rizângela Espíndola, ontem, domingo, foi dia da Vila do Espírito Santo receber a caravana da Água e da Alegria. Foi dia do empresário Zé Almeida levar suas carretas, seus caminhões, dele e dos parceiros, para levar água ao povo do Espírito Santo. Em mais um domingo de alegria, porque os caminhoneiros, os carreteiros da Granja Almeida se reúnem todo no domingo, pela madrugada, logo cedinho, 4h30 da manhã, para ir carregando as carretas e levarem para o povo da Vila do Espírito Santo. E você confere as imagens dos próprios carreteiros na tela. Aí, 13 de fevereiro, mais uma grande carreata aí da água, a Vila do Espírito Santo. Mesmo eles dizendo que vão botar água no Espírito Santo, mas se tiver medo, não deixa de botar água aí. Seis carretas aí, ó. Caminhão, Fernando Vilela ali, ó. Aí, ó. Gerente da água aí. Gerente é Rafael. Rafael aqui, ó. O boizinho aí da granja, ó. Grande motorista. Aí, ali, ó, Alexandre. É isso aí. Indo agora para descarregar. Tá aí as imagens de mais uma festa. É uma festa, graças a Deus, né, que abençoa todos os trabalhadores, esses trabalhadores de motoristas de carreta, de caminhão, que aos domingos estão disponíveis ao empresário Zé Almeida para levar essa água. Seu Zé reúne todos esses amigos, eles levam, abastecem a Vila do Espírito Santo e logo após tem um café maravilhoso, né, que eu já tive o prazer de estar junto com todos os motoristas, Zé Almeida, Demi, né, Teminha, muitas vezes está lá, Vanildo, os vereadores, que se reúnem lá, junto com os trabalhadores, para levar essa água ao povo da Vila do Espírito Santo. Parabéns, Zé Almeida, parabéns por essas imagens aí, meu cunhado Zé, que está aí fazendo as imagens exclusivas, ó, dos caminhões, as carretas, aí dos parceiros da Granja Almeida, que sempre estão presentes na vida da população, daqueles que mais precisam. Olha, eu vou trazer um recado especial, em 30 segundos eu volto. A semana passada, muitas pessoas ligaram para a gente, inclusive
O desbravador Zé Augusto está voltando aqui. Ele gravou um vídeo lá na casa da mulher da Rua 3 de Santo Afonso. Ela está com a casa, né, precisando de reajustes, sem o telhado e, por conta das chuvas, também prejudicadas. E a gente vai passar tudo isso em 30 segundos. Eu trago mais informação, muito mais notícia para você. Só aqui na TV Diário. 30 segundos. Moto Peças Mais Barato. Temos a peça de alta qualidade e maior durabilidade. Então precisou de peças das melhores marcas e serviços de qualidade? Só aqui temos a melhor qualidade pelo menor preço da cidade. É isso mesmo. Toda linha de peças, pneus, lubrificantes e capacetes com preço que você nunca viu. Na Moto Peças Mais Barato. Temos oficina especializada com profissionais treinados e qualificados em todos os serviços para sua moto. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. Estamos na Rua Milton Paiva, número 20B, próxima padaria de Dona Lídia. Telefone 819-9870-0745. Moto Peças Mais Barato. Farmácia Droga Vida. Preços imperdíveis. O lugar certo para você encontrar medicamentos de confiança pelos melhores preços da cidade. A Droga Vida fica localizada em dois endereços, na Praça Historiador Adalberto Paiva e na Avenida Manuel Cândido, vizinho à rodoviária, no centro de São Bento do Una. Estúdio Silvio César Locutor. Gravações de vinhetas e chamadas para o comércio, vendas de produtos, divulgações de eventos, notas de utilidade pública, mensagens para aniversários e qualquer ocasião. Tudo feito com qualidade e experiência comprovada desde 1988. Preços populares e um ótimo atendimento todos os dias. Na Travessa João Valença, número 80. Loteamento Gildo Valença, após a Academia de Mimi e Pajeú do Cloro. Aí voltando, é rapidinho, é muito mais informação aqui na TV Diário e nos canais parceiros, porque nós estamos ao vivo pela TV Diário do Una, pela TV SB Una, pela RTV Diário do Agreste, mais blog Jardim do Agreste, blog Motiva Gente, blog A Voz do Povo e o blog Fazenda Nova Online. Também nas rádios Espírito Santo FM, Rádio Grongonzo e Rádio Nova FM. Olha só, Rizângela, a semana passada nós recebemos diversos vídeos, né, o pessoal mandando pra gente. Um grupo, inclusive, que se identifica como um grupo que ajuda as pessoas, enfim. E dizia que uma mulher, estava precisando de ajuda lá no Santo Afonso, na Rua 3. O desbravador Zé Augusto foi até a casa da mulher um dia após aquela grande chuva que deu aqui em São Bento do Una e gravou um vídeo fazendo um apelo à prefeitura da nossa cidade, a prefeitura de São Bento do Una. E você vai conferir conosco, Zé Augusto, na tela. Boa tarde, minha gente. Olha, eu estou aqui agora na casa da menina, que colocou o vídeo ontem, falando que a casa dela estava sem o teto, que estava com as coisas tudo arrealenga aqui. E na chuva ontem as coisas quase acabam com as coisas delas aqui, tudo aqui. E o CRAS veio aqui ontem, olhou e foi embora e não fez mais nada. Aí colocaram uma nota hoje que a prefeitura ela estava sendo assistida pelo programa de proteção, não sei o que, não sei o que. E qual é a proteção que essa criatura está tendo? Se der uma trovoada hoje de noite, acaba o resto dos mortos delas. Acaba tudo que ela tem aqui. A prefeitura não botou os pés aqui hoje para nada. Não chegou aqui com cobertor para dar a ela. Para fazer nada. Vocês estão protegendo ela de quê? Aí a menina está aqui nessa situação aqui. Se não for a gente que esteja correndo atrás. Aí, ó, cobriu aqui ainda para passar a noite mais o filho com a lona. Porque se cair um gato em cima, fura a lona. Aí vocês estão vendo uma coisa dessa aqui e vocês ainda ficam botando coisa que a prefeitura está tomando providência. A prefeitura está tomando providência de quê? De quê, pelo amor de Deus? A menina está aqui, ó, com as coisas, quatro filhos, pequeno, aí debaixo de um rialento desse aqui. Ela não vai dormir aqui hoje porque a gente foi aqui e alugou uma casa para ela. A gente foi aqui e alugou uma casa para ela, a gente vai pagar o aluguel da casa dela. Mas foi para a prefeitura, ela morre mais o filho aqui dentro. E o que a prefeitura não veio aqui, não tomou providência nenhuma. Então não fique postando coisa aí, dizendo que a prefeitura está fazendo isso ou aquilo, porque não estão fazendo nada. Não estão até agora, não faz... pode até fazer, mas até agora não fez nada, a menina está aqui. Se a gente não estiver aqui batendo em cima para ajudar, para ajeitar ela,
Aí está numa situação dessa. Quem quiser ajudar, quem tiver um bom coração e quiser ajudar, pode vir aqui na casa dela trazer alguma coisa para ela. Viu? E a gente está arrecadando também, juntando os amigos para a gente arrecadar o dinheiro aqui para pagar o aluguel dela e para arrecadar dinheiro para comprar telha e madeira para cobrir a casa dela aqui. E cimento. Porque até o piso não presta mais. Agora você fica postando coisa aí no grupo zoando, dizendo que a prefeitura está fazendo isso e aquilo. A prefeitura não está fazendo nada, nada, nada para ajudar a menina. Quem sabe aqui ela pode falar, meu filho. É verdade, quem veio aqui foi o CRAS, mas veio, conversou e não resolveu nada, não está dando assistência de nada, ontem choveu. A minha sorte, graças a Deus, primeiramente Deus, segundo a ele, que veio saber como minhas coisas estavam molhadas. Quando foi hoje de manhã, ele veio aqui, veio procurar saber se alguém tinha, mas ninguém veio. Ele foi, procurou uma casa para mim, minhas coisas estão aqui numa casa, porque ele pagou aluguel, tudo está lá. Já para me dar uma ajuda, mas negócio de prefeitura, de CRAS, para vir aqui dar assistência nenhuma, isso é mentira. E quem postou está mentindo. Pois então, bom, é bom que vocês vejam isso aí, para vocês dizer que ninguém tá, a gente está dizendo que não tem nada, nem tomou da prefeitura aqui com nada, para ninguém estar tá dizendo que a gente está mentindo, não. A gente está falando a verdade. A prefeitura pode muito bem vir fazer alguma coisa, mas pode vir, mas até agora não veio. Então, eu peço encarecidamente, quem puder ajudar ela aqui, pode vir. Tá aí, nós tínhamos passado o vídeo da própria mulher semana passada, né? E depois vem uma nota, que é a nota que eles falam aí, e hoje, né, a gente também encontrou com o Zé Augusto, que pediu para passar o vídeo dele, que foi feito pós o vídeo da própria mulher. Ela gravou um vídeo primeiro. A prefeitura lançou uma nota também, né? Tem uma nota aí da prefeitura, né? Antes desse vídeo, diz Augusto, tem uma nota e ele diz até no vídeo, ele diz, olha, qual é a proteção? Porque, segundo a prefeitura, eles estariam, atendendo, protegendo, uma coisa assim. Bota a nota na íntegra. Pois é, já está na nossa tela, a nota fala o seguinte, a Secretaria de Assistência Social do município de São Bento do Una vem a público esclarecer que a família que aparece em um vídeo numa casa sem o telhado no loteamento Santo Afonso já está sendo assistida pela Rede de Proteção Social Básica, o CRAS, do município e todas as providências para superação da situação de vulnerabilidade social familiar apresentada já estão sendo tomadas. Secretaria de Assistência Social da Prefeitura de SBU. Tá aí. A nossa equipe, eu particularmente, entrei em contato com a Secretária de Assistência Social, a Secretária Nálida. Eu mesmo conversei com ela, perguntei se ela queria falar alguma coisa sobre, gravar um vídeo e explicando a situação. Ela disse a mim que preferia não fazer no momento, mas que estava tomando algumas providências para ver o que poderia ser feito e em alguns dias, ou quando tivesse mais informações, detalhes, nos ligaria. Deixei no telefone à disposição da secretária Nálida para qualquer informação, dúvida, direito de resposta e volto a citar aqui no ar. Se a secretária quiser, a gente grava com ela. Fui, inclusive, na secretaria, ela não estava de manhã, então liguei para ela, mas foi, se não me engano, terça-feira. Quarta da semana passada, uma coisa assim, faz a semana passada. Eu fui lá, conversei, ela não estava, mas depois eu mandei mensagem, né, para ela dizendo, olha, Nálida, está acontecendo isso, e vocês colocaram a nota, tem mais vídeos. Se você quiser gravar entrevistas, se você quiser mandar um áudio, se você quiser vir no programa, está à disposição. Ela preferiu, né, ver o que é que tu vai fazer para resolver essa situação e disse que entraria em contato conosco da TV Diário. Tá certo? Tá aí. Então está aberto aqui o direito de resposta para a Secretaria de Assistência Social falar sobre o caso. Risângelo Espíndola, o pessoal vem comentando na TV Diário, na TV SBUNA, na Rádio Nova FM e você traz as informações. Olha só, Motinho, o pessoal está comentando sobre a mulher, a mãe que abandonou a criança na cesta de lixo. A Dete Silva fala assim, Motinha, ela deve ser presa e levar uma boa pisa lá dentro da cadeia. É a opinião da nossa querida Dete Silva. Obrigado, Dete, por participar. José Francisco, Motinha, está aqui também dando joinha. E a Dete diz assim, cadeia, Motinha, cadeia nessa mulher que ela não é mãe, não. É mais uma peste. A Nícia Oliveira está dando boa tarde aqui a todos nós, Motinha. O Ronaldo, do seu amigo, olha só, o Ronaldo. Opa. Ele diz assim, boa tarde, meu amigo Zé Mota. Manda um alô aí pra nós, que estamos em Santa Cruz do Capibaribe. Manda alô, aí, Motinha. Alô, Ronaldo. Grande abraço, meu amigo Rô.
Pois é, abraço especial para ele e todos que estão acompanhando a gente. Motinha. Pois é, vamos de mais notícias de São Bento do Uno. Olha, nesse final de semana agora, né, acho que foi quinta-feira, a gente foi surpreendido por fogo na cadeia pública municipal. Exatamente. São Bento do Uno tem a cadeia pública aqui no centro de São Bento do Uno, na rua José Cadete. Ela está abandonada há muitos anos, né? A cadeira lá, a delegacia, foi transferida para a rua Joaquim Nabuco, depois ela foi transferida, agora, né, alguns anos atrás, ela está transferida lá para perto da escola Zé de Patrocínio Mota, né? Ali é onde era a casa do juiz e do promotor, hoje é a delegacia da Polícia Civil e também o quartel da Polícia Militar aqui de São Bento do Una. Então, a antiga cadeia, a primeira, né, a antiga cadeia pública, que fica aqui na rua do Zé Cadete, pegou fogo. De repente, muita fumaça em São Bento do Una e muita gente, aquele corre-corre. Nós temos imagens feitas por Rizângelo Espíndola e imagens também feitas por moradores, que relatam e mostram os momentos marcantes de muito fogo na cadeia, da cadeia pública de São Bento do Una e os próprios vizinhos que tentavam, de toda forma, apagar o fogo antes que o fogo se alastrasse e pegasse nas casas vizinhas. As imagens de Rizângelo Espíndola na tela. Agora que o fogo aumentou a fulana, tá vendo? Aumentou, é perdido. Olha, caiu no telhado. Agora que o fogo pegou, virado no bote. Agora que caiu, mãe. Como é aquele baldo? Vai falar não, essa menina. Agora foi que pegou, virado. Vira, pega no fogo, deixa aí no fio aí. Pega na instalação, sai. Mas é fogo de pneu, viu? É. Tá aí, então a movimentação, correria, muita gente ali na rua Zé Cadete, né, antiga cadeia pública de São Bento do Una, pegou fogo. Até o momento ninguém sabe se foi um acidente, se alguém tocou, se é uma coisa criminal. Olha, Rizângela tem imagens exclusivas quando o corpo de bombeiro chegou ao local. O corpo de bombeiro de Belo Jardim foi acionado e veio para conter as chamas. Pois é, Motinho, olha só, momentos de apreensão, viu? Antes do corpo de bombeiro chegar, olha aí, o pessoal está acompanhando, a Polícia Militar já estava no local com duas viaturas, né, para tentar impedir que as pessoas chegassem perto por conta, né, o risco de um maior acidente. O pessoal está acompanhando aí o corpo de bombeiro chegando lá pela rua, ali é a antiga Rua do Correio, o corpo de bombeiro veio por lá, foi um automóvel, né, um veículo do corpo de bombeiros, chegou, claro, chegou o profissional, né, Motinha? Porque sim, antes a prefeitura já tinha mandado dois caminhões de água para tentar apagar as chamas, mas não deu certo. Então, quando chegou aí o corpo de bombeiros de Belo Jardim, conseguiram controlar a chama, né? Depois de muito trabalho, conseguiram controlar as chamas. E é isso, Motinha. Parabenizar também aos moradores, tá? Os moradores. Aqui em São Bento do Uno é assim, né, Motinha? Você lembra que a gente mostrou um dia que teve um caminhão nessa mesma rua. Sim. Só que do lado aí, o caminhão de colchão pegou fogo e os moradores ajudaram para que o caminhão não pegasse completamente fogo. Todo mundo dando uns baldinhos de água. Mesmo assim, aconteceu aí, viu? No começo das chamas, o pessoal tentou se unir, os vizinhos, para tentar apagar as chamas. Mas aí era mais forte, né? Não deu certo. Veio ainda o caminhão da prefeitura. A prefeitura mandou dois caminhões de água. Também não conseguiram apagar. E aí chegou o corpo de bombeiros, né, Motinho? Os heróis que, profissionais, né, trabalham para isso realmente, chegaram. Você viu aí a multidão, Motinho? Foi uma grande multidão, moradores da rua, gente de outras ruas também. Porque hoje em dia, com as redes sociais, né, todo mundo sabe o que está acontecendo ao mesmo tempo. E a gente estava lá, essas imagens são exclusivas da Rizângela Espíndola. Eu estava lá gravando para os nossos seguidores. E esse é exatamente o momento em que chegou o corpo de bombeiros, né? O pessoal chegou lá, vou botar mais para frente para o pessoal ver.
Tem várias imagens aí na TV Diário do Una, se você quiser conferir depois. Mas foi isso, foi uma festa. Olha, as meninas lá, a galera que estava, quando chegou o Corpo de Bombeiros, o pessoal se animou, parabenizou, bateu palmas, porque sabia, né, que estava chegando aí ajuda profissional. Graças a Deus, ninguém ficou ferido, né? Todo mundo saiu, ninguém ferido, né? Motinha disse que ainda não foi descoberto o que aconteceu, qual a causa do acidente, mas, Motinha, graças a Deus, a gente pode dizer assim, dos males o menor, ninguém foi ferido e o fogo não conseguiu passar para as outras casas, que esse era o medo, tá, Motinha? Inclusive os vizinhos lá aperreados dessa casa do lado aí que você está acompanhando, o pessoal aperreado com medo realmente da chama passar para outra residência. A antiga delegacia, como Motinha falou, já estava desativada há muitos anos, mas tinha algumas coisas dentro, alguns pneus, os vizinhos estavam falando isso, que estava se vindo, tipo assim, muita gente estava levando para colocar lá pneu, algumas coisas. Era um prédio que estava fechado, não tinha ninguém, né, graças a Deus, ninguém ferido. Motinha. Pois é, o prédio é da Prefeitura de São Bento do Una, estava fechado e na quinta-feira, se não me engano, quinta-feira, teve esse incidente. Ainda não se sabe se foi um acidente de, sei lá, caiu alguma coisa, mato seco, pegou fogo, ou se alguém criminalmente tocou fogo aí no prédio da antiga cadeia pública. Aí tem história esse prédio, muita história. Graças a Deus, o fogo foi contido. Pois é, Motinha, inclusive o povo ficava lá aperreado, viu, conversando antes do Corpo de Bombeiros chegar, e realmente foi na tarde da quinta-feira, dia 10/2, agora de fevereiro, a rua José Cadete, ali no centro de São Bento do Una, como o pessoal está acompanhando aí, né, tiveram esse grande susto, né, foi realmente muito assustador, o pessoal se agoniou, mas graças a Deus, no final das contas, né, parabenizar aí ao Corpo de Bombeiros, ao pessoal, que os vizinhos que ajudaram, e também a prefeitura, né, que mandou também tentando apagar aí o fogo. Ou seja, Motinha, graças a Deus, ninguém ficou ferido e é isso que importa, né? Motinha! Pois é, graças a Deus. Parabéns ao Corpo de Bombeiros e todos os vizinhos são metenses que ajudaram aí para apagar as chamas. Olha só, Rizângelo Espíndola, vamos de notícia boa. Ontem, a ex-prefeita de São Bento, Nuna Débora Almeida, esteve em Capoeiras, lá na Vagem das Cobras. Alô, Vagem das Cobras, alô, Capoeiras. Grande abraço a todos que nos receberam ontem. E eu tive o prazer de acompanhar, né? Eu estava junto com Débora, junto com Renata, junto com Zé Almeida, junto com Demi, junto com o presidente da Câmara, o vereador Avanildo Cavalcante. Estivemos todos lá na cidade de Capoeira, na Vagem das Cobras. E vocês vão ver o registro aí nas lentes, no olhar de Renata Galvão. É isso mesmo, Altinho. Olha só, as imagens também já estão aí nas redes sociais, né? A ex-prefeita de São Bento do Una, Débora Almeida, usou as redes sociais para dividir com a gente esses momentos que o município de Capoeiras, né, recebeu Débora Almeida de portas abertas, né, de braços abertos, para aquela conversa, né, Motinha? Débora, que é pré-candidata a deputada estadual, continua aí na sua caminhada. No sábado, Motinha, ela esteve em Belo Jardim e no domingo, lá em Capoeiras, onde ela foi recebida aí pelos moradores de Capoeiras, e foi uma festa, né, Motinha? A gente vê aí como o pessoal gosta de Débora, acolhendo Débora Almeida. É assim, né, Motinha? Tem sido assim por onde ela anda. Pois é, e foi em Capoeiras ontem de manhã, à noite. Ela esteve também lá no Tapuio, né, no Tapuio, aniversário do meu amigo Ronaldo. Eu estive lá com ela também. Muito obrigado, Ronaldo, todos aí no Tapuio. E muito obrigado, povo de Capoeiras, nosso querido Pio, né, ex-vereador de Capoeiras, também estava aí conosco, essa turma maravilhosa, né, Negão do Alegre, grande abraço, ele e a filha Yasmin, a esposa, essa turma maravilhosa que estava ontem na Vagem das Cobras. No sábado, Débora esteve em Belo Jardim, prestigiando o aniversário do meu amigo e vereador de Belo Jardim, Tenente. Grande abraço a Tenente, aí na cidade de Belo Jardim, a toda a família, a meu amigo Marcílio. Grande abraço, era aniversário do vereador Tenente, e a ex-prefeita Débora foi lá como amiga, né, da família, amiga do vereador, foi também prestigiar. Infelizmente eu não pude ir, mas Renata Galvão traz as imagens na tela. Pois é, Motinha, tem aí a imagem também, ó. E aí Débora usou as redes sociais para falar o seguinte, abre aspas, estivemos hoje, sábado, dia 12 de fevereiro, comemorando mais um ano de vida do meu amigo vereador Tenente, lá em Belo Jardim. Parabéns, Tenente, que o bom Jesus te abençoe e te conceda muitos anos de vida para dar continuidade à sua missão com o povo belo-jardinense, fecha aspas,
Disse Débora Almeida. Ô, Motinha, ela também falou, tá? Lá de Capoeiras. Sim. Posso colocar? Pode, claro. Pois é, pessoal. Ela também esteve lá em Capoeiras ontem, domingo, né? E usou também as redes sociais para falar sobre esse momento todo especial. Ela disse assim, abre aspas, hoje, ontem, né, no caso, domingo, dia 13 de fevereiro, estivemos no sítio Várzea das Cobras, lá em Capoeiras. Fomos bem recepcionados na casa de Marcelo de Tone de Sales, por ele e toda a sua família. E marcamos presença nessa reunião do povo desta região. Em uma tarde regada de conversas e gente boa, agradeço imensamente o apoio. Foi maravilhoso passar esse tempo com todos vocês. Vamos juntos, fecha aspas, escreveu Débora Almeida. Motinha. Pois é, parabéns, obrigado aí, Marcelo, Tony, né, toda essa turma que nos recebeu, essa família maravilhosa que nos recebeu e todos os amigos que estavam lá em Capoeiras. Em Belo Jardim, quero mandar um abraço super especial ao meu amigo Tenente Vereador aí em Belo Jardim, por mais uma data, né, mais um aniversário. Parabéns, que Deus lhe ilumine, que você consiga e continue fazendo esse trabalho maravilhoso que faz em Belo Jardim. Alô, Débora Almeida, grande abraço. Deixa eu mandar um abraço aqui à minha amiga Quiterinha Rizer, lá do Alto do Ponto, que está aqui mandando um abraço para a gente. Quiterinha, inclusive, mandou imagens lá da capela de São Expedito, que está já, né, no ponto de cobrir. Está linda, maravilhosa. Alô, Quiterinha, grande abraço para ela, para Paulinha, para Cida. Grande abraço a todos no Alto do Ponto. Rizângela Espíndola, vamos a um intervalo. É em 30 segundos eu mostro aqui a vocês mais informações. Olha só, Big Brother Brasil, uma mulher revoltada porque o filho, né, estão assistindo demais o Big Brother, segundo a mulher não presta, ela quebrou a televisão na cacetada. E olha que era uma TV LED, viu, dessa de 40 polegadas. Tem mais informação. Olha só, um homem roubou uma moto e quando pensou que ia escapar, foi atingido por um capacete de um mototaxista que derrubou o ladrão e conseguiu recuperar a moto. Tudo isso em 30 segundos. Distribuidora de ovos Flor de Lis. Vendas de ovos Atacado e Varejo. A distribuidora de ovos Flor de Lis é uma empresa 100% São Betense que trabalha com venda de ovos em Maceió e região. Flor de Lis, produtos de qualidade. A Granja Acosta é uma empresa São Betense. Tem como missão produzir ovos da mais alta qualidade, garantindo assim a satisfação de seus clientes. Granja Acosta, há 3 décadas produzindo ovos de qualidade, gerando empregos e contribuindo com a economia de São Bento do Una. Olha a gente voltando, olha só, doutora Pâmela Costa é fisioterapeuta e atende em São Bento do Una todos os dias, na Novo Físio, que fica ali na rua Milton Paiva, ao lado da padaria de Dona Lídia, exatamente, doutora Pâmela Costa, fisioterapeuta. Grande abraço, doutora Pâmela Costa, meu amigo Hélio Batista, minha amiga Miriam, alô Daniel, grande abraço. Olha só, Rizângela, também a ótica Alana Modas, que todo mês traz o Dr. Hilton Pimentel. Ele é médico oftalmologista e cuida da visão do povo de nossa cidade há mais de 18 anos. Ótica Alana Modas, lentes, armação, óculos, com o menor preço da cidade e a melhor qualidade, só na ótica Alana Modas. Rizângela Espíndola, olha só, você está assistindo o Big Brother Brasil? Está acompanhando? Estou. Tá? Pois é, mas em uma residência do Brasil, uma mulher estava revoltada. Ela está revoltada com os filhos e os netos. Segundo ela, eles não deixam mais ninguém assistir. É ligado no Big Brother 24 horas através do pay-per-view. A mulher botou a barriguinha para trás, pegou um objeto e quebrou a televisão na cacetada. O vídeo viralizou e você acompanha na tela. Um vídeo compartilhado hoje por vários artistas mostra uma mulher irritada quebrando um aparelho de TV onde passava na programação o programa BBB 22. O neto, que gravou o vídeo, pergunta o motivo de tanta raiva, mas pelo visto levou na brincadeira. Veja o vídeo. Não, inseto. Que isso, bó? Nem não quebra. Olha. O que é isso? Não vai quebrar o cabelo. Gostou? A cena já rendeu muitas risadas e memes. Alguns internautas comentaram que a mulher não gosta do programa e pediu para o neto desligar.
Irritada, ela quebrou o aparelho. Outros disseram que ela era fã de Nayara Azevedo e ficou chateada com a saída da cantora. E você, o que achou de tudo isso? Pois é, o que você achou disso? Sua opinião aí. A mulher estava revoltada. Será que foi porque Nayara saiu? Ou foi porque ela não aguentava mais os netos assistindo a TV? Ninguém pega o controle da TV na hora do Big Brother. O pior, quem tem pay-per-view é 24 horas de Big Brother Brasil. Rezângela Espíndola. Pois é, pessoal. Eu acho, Maltinha, que foi por conta do Big Brother, viu? Não foi por conta da saída da Nayara, não. É porque os idosos não gostam muito, né? Muitos idosos não gostam muito desse negócio do Big Brother. E os adolescentes querem estar assistindo 24 horas. Então, talvez tenha sido isso. Mas que pena, né, Maltinha? Do jeito que tá caro uma TV. Olha, deu pena quando eu vi ela quebrando. Chega do meu coração. Pois é, graças a Deus que o Neto levou na brincadeira, né? Não teve nada demais. Só o prejuízo que vai ter que comprar outra TV para assistir o Big Brother. Olha, Motinha, manda um abraço para nossa querida Luciene Barbosa, parceira de sempre. A irmã grande da Rose Eldora está aqui assistindo, dando boa tarde. Obrigado pela audiência, Luciene. A Maria Luísa Mendes também está dando abraço. Boa tarde. Alexandra Fernandes, assim, Motinha, se tivesse atingido outro quarto, meu cheio Deus de pneu, teria sido pior a questão lá do prédio, da antiga delegacia. Foi o que eu falei, os moradores estavam aperreados. Porque, segundo eles, estavam colocando lá pneus, está tipo um depósito lá de algumas coisas. Então, graças a Deus, não atingiu, né, esse quarto que tinha os pneus. Mas, realmente, foi um susto muito grande. Fica aí o alerta, né, para as autoridades, está de olho aí para não acontecer mais um negócio desse. Graças a Deus, ninguém ferido, mas o susto, os transtornos foi grande, viu? Abraço, Alexandra. Aqui Kitera Espíndola, Kiterinha lá da comunidade do Alto do Ponto, também mandando um super abraço. Motinha. Olha só, na cidade do Recife, um mototaxista virou herói. Pela pontaria, ele atingiu um suposto ladrão de moto. Segundo informações, o homem teria furtado uma moto e vinha saindo com ela. Quando o mototaxista pegou um capacete, apontou, mirou, soltou a bomba e jogou longe o suposto ladrão. As imagens viralizaram e você acompanha na tela. Isso mesmo, Altinho. Essa imagem viralizou, tá? Todo mundo tá compartilhando nas redes sociais. Até Siqueira Júnior passou no programa dele. Essa imagem impressionante, realmente, é, para a pessoa ver e ficar admirado, né, com essa situação. Graças a Deus, a moto foi recuperada, né? O suposto assaltante conseguiu fugir e o mototaxista recuperou a sua moto, Motinho, seu meio de trabalho. Né? Acho que ele se desesperou quando viu essa cena, mas graças a Deus, ele recuperou a moto. Motinha! Pois é, bota as imagens aí de novo do começo. Né? Já tá agora. Fazer igual o Silvio Luiz. Deixa eu ver aqui as imagens, preste atenção. O cabra consegue pegar a moto. Tá com a moto. Olha aí, o mototaxista preparou. Olho no lance. Tá lá! O corpo estendido no chão. Que cacetada! O rapaz, o cabra tem uma mira da bombona, porque isso aí é acostumado a caçar passarinho no sítio, dentro do mato, faxiar. Rapaz, olha só, o cabra jogou o cara longe do capacete. Passou, pum! Pronto. E o cabra, o interessante é que você leva uma cacetada dessa e sai correndo. Se é um pai de família, tem desmaiado na hora. Como era um suposto assaltante, ele conseguiu ainda escapar, saiu correndo. Ainda botou a mão na cintura, viu? Se está armado, tem atirado no mototaxista, que se tornou herói e vai ganhar um prêmio por pontaria 2022. Lembrando, Motinha, que a polícia, né, as autoridades não aconselham de você reagir durante um assalto. Né? Não é aconselhável, pessoal, porque é muito perigoso. O bandido está para tudo, né? Ele vai para matar e roubar. O que acontecer com ele, a vida dele, ele mesmo não está preocupado muito, mas aí a vítima que está ali de surpresa não pode reagir. Eu digo sempre, Motinha, não se deve reagir em assalto, porque é muito perigoso e fica depois aquela sensação de medo. Então é isso, Motinha. Falar em assalto, um comerciante estava sendo assaltado. Na hora do assalto, ele pensou, eu vou reagir, e pegou a primeira coisa que estava na mão. Como ele estava em um suposto frigorífico, ele pegou um galeto abatido e atirou no suposto assaltante, que saiu correndo, e o comerciante evitou o assalto. As imagens também viralizaram, e o homem atirador de galeto na tela.
É isso mesmo, Altinho. Os nossos seguidores estão acompanhando aí, ó. O momento exato é que o comerciante joga o galeto no assaltante. É uma cena que chamou a atenção realmente das redes sociais. É um momento inusitado que ele foi se defender com um galeto, um frango, né? Um frango abatido, que parece mais um peru, bem grandão, acho que tem uns 8 quilos, não sei, 4, 5, 6 quilos. E ele jogou no assaltante. Depois sai uma senhora, não sei se é a mulher, a esposa do comerciante, sai uma senhora com arma também. É um momento bem complicado, né, Motinha? Como sempre acontece em assalto, é muito complicado. Mas o que chamou a atenção foi isso. Ele botou o assaltante para correr com o galeto, com o frango abatido. Depois foi que a mulher saiu com a arma. Mas o cara, quando viu o frango voando, correu mais rápido que o frango. Foi inusitado, graças a Deus, ninguém saiu ferido. E o suposto assaltante, Motinha, fugiu, viu? Fugiu com uma frangada na cara. Motinha! Pois é, na hora do pega pra capar, tem que ser corajoso também. E o assaltante disse, eu acho que ele pensou que era uma pedra, uma banda de tijolo, alguma coisa. Só que era um galeto. E o dono do restaurante lá, do mercado, jogou o galeto mesmo. Ele veio, ele estava revoltado. Se ele pega esse cabo, ele tinha comido ele de dentro. Jogou o que tinha na mão, um galeto abatido. Conseguiu espantar o ladrão e evitar o assalto. Tá vendo aí? Ah, meu filho, na hora do pega pra capar, o que tiver na mão é arma. E olha só, notícia também que viralizou na internet. Uma cratera se abriu. De repente, imagina você caminhando numa calçada e de repente abre um buraco enorme. E um homem foi atingido. Ele foi engolido por essa cratera. Mas, graças a Deus, né, não foi atingido por uma geladeira dessa de refrigerante que fica nas calçadas, nas portas dos comércios, porque o buraco abriu, o homem foi engolido pela cratera e a geladeira ficou pendurada. Por pouco, ele não perdeu a vida, atingido também, além do buraco, pela geladeira, que caiu nessa cratera que se abriu em uma calçada. As imagens viralizaram pela rede social e Rizando Espíndola coloca aqui na tela. Só um instante, Motinha, estou pegando aqui. Vai ler aí os comentários? Vou sim, eu não tenho comentário. Como é que eu vou ler comentário aqui? Está aí na nossa página os comentários aí dos nossos seguidores. Um abraço aí para todos. Pronto, botou aqui. Mandar um abraço a todos que estão nos assistindo. Aqui, muito obrigado pelo carinho da audiência de sempre. Aqui no programa A Voz do Povo. Quero mandar um abraço ao meu amigo Fernando, lá em Belo Jardim, na TV Se Liga Belo Jardim. Grande abraço. Sil Alves, abraço também para você. Grande abraço a esses comunicadores arretados. Também o professor Antunes, que toda segunda-feira e hoje também tem entrevistas na TV Se Liga Belo Jardim. Alô, professor Antunes. Rizângela Espíndola. Pois é, Motinha, olha só, fica para amanhã, tá? Porque eu não consegui achar aqui, busquei aqui na minha página, mas não consegui encontrar. Mandar um abraço também para todos que assistiram o programa, tá chegando o final, 1h23, e convidar você para amanhã, a partir do meio-dia, A Voz do Povo, de terça-feira, se Deus assim nos permitir. Motinha! Alô, Ricardo Miguel no Recife, um abraço para você, meu amigo Zé da Banda, grande abraço. A gente vai ficando por aqui, se Deus quiser e Ele quer, amanhã meio-dia a gente tá de volta. Uma boa tarde a todos e fique com Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tchau.
21 anos, São Bento do Una ganhava o posto Pitstop. TE-180, Trevo São Bento Lagedo. Nossos produtos são testados e aprovados. E o atendimento é de excelência. Posto Pitstop, há 21 anos, o Pitstop do seu carro em São Bento do Una. Frigorífico Ipojuca, o frigorífico das grandes promoções e dos melhores preços sempre. Onde você encontra produtos de primeira qualidade e a maior variedade da cidade em carnes e laticínios. Bem pertinho de você, no centro da cidade, na rua Milton Paiva, por trás do Banco do Brasil. Distribuidora de ovos Flor de Lis. Vendas de ovos atacado e varejo. A distribuidora de ovos Flor de Lis é uma empresa 100% sambetense que trabalha com venda de ovos em Maceió e região. Flor de Lis, produtos de qualidade. A Granja A Costa é uma empresa sambetense. Tem como missão produzir ovos da mais alta qualidade, garantindo assim a satisfação de seus clientes. Granja A Costa, há 3 décadas produzindo ovos de qualidade, gerando empregos e contribuindo com a economia de São Bento do Una. Moto Peças mais barato. Só aqui temos a melhor qualidade pelo menor preço da cidade. É isso mesmo. Toda linha de peças, pneus, lubrificantes e capacetes com preço que você nunca viu. Na Moto Peças mais barato. Temos oficina especializada com profissionais treinados e qualificados em todos os serviços para sua moto. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. Estamos na rua Milton Paiva, número 20B, próxima padaria de Dona Lídia. Farmácia Droga Vida. Preços imperdíveis. A Droga Vida fica localizada em 2 endereços, na Praça Historiador Adalberto Paiva e na Avenida Manuel Cândido, vizinho à rodoviária. Estúdio Silvio César Locutor. Gravações de vinhetas e chamadas para o comércio, vendas de produtos, divulgações de eventos, notas de utilidade pública, mensagens para aniversários e qualquer ocasião. Aqui vão 3 motivos para você comer ovo. Primeiro, você sabia que o ovo é um dos alimentos mais completos que existe e perde só para o leite materno? Ele possui todos os minerais, aminoácidos, proteínas, além de grande parte das vitaminas que o corpo precisa. Segundo, o ovo é um alimento prático, é uma opção saudável para o seu café da manhã, pode acompanhar o arroz e o feijão no almoço e até mesmo ser incluído em alguma receita para o jantar. E terceiro, vamos combinar, é uma delícia, né? Por isso a Grande Almeida está aqui, junto com você, ajudando a construir um futuro mais saudável. Ovo é gostoso e só faz bem.